Olá! Hoje iremos falar sobre o WISAR de Cadastro de Depositantes. Objetivo: criada a nova rotina no estilo WISAR de geração de cadastros que são relacionados aos depositantes. O principal objetivo é permitir a parametrização e configuração destes cadastros de forma sequencial e em uma única rotina, evitando que o usuário tenha que entrar e sair de várias telas. Demonstração. O novo programa é o WMS 7001. O objetivo deste programa é efetuar a geração de cadastros associados aos depositantes. As informações geradas por essa rotina são pré-requisitos para que o depositante seja utilizado no WMS Logix. Ao clicar em Avançar, informaremos o depositante. Nível 1. Categorias. Próximo passo. Iremos informar os tipos de estoque e restrições relacionadas. No próximo passo iremos gerar um contrato e proposta para o depositante. O sistema traz como padrão o código do depositante no número do contrato e da proposta. Iremos alterar a data de vigência do contrato. E poderemos selecionar quais os tipos de processo o depositante irá utilizar. Ao clicar em Avançar e Confirmar, serão gerados todos os dados para o depositante. Processamento efetuado com sucesso. Nesse momento o depositante está apto a utilizar o WMS Logix. Obrigado!